camisa também ou só brinco? Comigo, camisa só rapaz que vende ali, olha. Pois é, eu tô procurando camisa. É uma bijuteria. Tem alguma coisa especial na bijuteria? Temos sim, amigão. Temos uma aliança de R$2, hein? Aliança de R$2? Isso aí, quem quer casar é R$2 uma aliança. Então você que tá esperando o ano novo pra casar, olha só, aliança R$2. Vamos ver aqui o que tem de bom na parte de confecções para o ano novo. Olha essa camisa, gente. Amo 365 dias por ano. Eu não amei não, viu, gente? Eu parei na metade, porque 365 não tem como amar uma pessoa. Não tem mesmo. Vem comigo, vem comigo. Tem vários tipos de camisas, olha. Tem pra feminino também. Ninguém quer vender. Vocês estão vendo que não tem ninguém aqui, ó. Tô querendo ver uma camisa engraçada, bicho. Uma camisa que chame a atenção do povo aí de casa pra poder comprar, entendeu? Uhum. Tu tens alguma? Temos sim, pô. Vamos lá, mostra pra mim. Aqui, ó. Olha só, peraí. Feliz 2011. Que a passagem deste ano renove e revigore em todos nós a esperança da saúde. De saúde, prosperidade, bem-estar e felicidade. Agora vem cá, por que uma formiguinha? Essa formiga aqui? Formiga quer dizer o quê? A boiolagem está solta? O que, que é a formiguinha? Essa outra... Que neste novo ano você tenha muitos motivos para sorrir. Feliz ano novo. Quais são os motivos para sorrir? Explica pra gente. Os motivos principais que a gente visa para sorrir é tendo saúde, tendo sucesso nas finanças. Esses são os principais motivos que a gente tem para sorrir, né? Principalmente a saúde. A gente tendo saúde, a gente tem como correr atrás das outras coisas. Cheguei aqui na parte das ervas, onde o pessoal tá vendendo todo tipo de banho, né, iguarias. E eu vou ver aqui o que, que tem de bom pro final de ano, né. E a gente tem que tirar toda a urucubaca do nosso corpo, da nossa alma. Meu bem, primeiramente, como é seu nome? Eu sou a Maria Loura, querido. Maria Loura, famosíssima aqui no Ver o Peso. Ô bem, eu quero tomar um banho de alguma coisa que me faça bem. Que eu entre o ano novo de pé direito. É. Tens alguma coisa? Tem. Primeira coisa que você tem que usar, banho de descarga de 7 ervas, certo? É um banho só com ervas para limpeza, para purificação, que você pode dissolver num balde com água, né? Jogar do pescoço para baixo, deixa 5 minutinhos no corpo, depois você joga o banho de cheiro de ano novo, que é da virada do ano novo. Hoje eu quero tomar 3 banhos. É. Esse que você falou para me começar com o pé direito. O segundo, pra trazer minha mulher de volta. Como é que eu faço? Você tem que usar o atrativo do amor. E o terceiro, pra trazer dinheiro no bolso. Eu quero dinheiro esse ano. Tá. O terceiro, então, você toma o banho atrativo da sorte. Que é pra ter sorte no dinheiro, no lar, na família, em si, em tudo, no trabalho. E podemos misturar os três juntos? Não, você pode misturar os dois últimos juntos, né? Que é o atrativo do amor e o atrativo da sorte. Pode misturar. É, esses dois pode misturar. Será que o negócio tá bruto pro lado dele? Olha a cara dele. Olha a cara. Tá precisando, amigão? Oh, muito. O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? Conta pra mim. Aproveita, bora logo tomar um banho, eu e tu, rapaz. Bora logo tomar um banho. Pera aí que agora a gente vai tomar um banho. Vamos tomar um banho aqui, ó. É de descarrego, é de descarrego. Pera aí. Vamos... Velho orixá pra Oxalá, pra acreditar, pra não temer, temer, temer. Desses tempos verdadeiros, tempos maus. Disse um velho orixá pra Oxalá. Vai devagar. Isso. Manda ver. É pra molhar, meu irmão. É pra molhar. Vai. Pode molhar, fica à vontade. Aproveita que
que eu sou todo teu, meu amor. Vai, era copo, era copo. Pra perto do mar. Olha o gringo, olha o gringo. Brava, galera. Ele aprendeu até algumas frases, mas... O primeiro já foi, que é o do descarrego. Agora a gente vai misturar os dois, que é o do amor e da grana. Trazer money pra gente. Ah, meu Deus do céu. O que foi que aconteceu? É porra do amor, é legal. É? Aí toma a rodada e já. Eu não entendi nada que ela falou. O que que é? Ela tem a língua presa? Ela vai preparar agora uma descarga e perfumação. Opa! Ixi, Maria, mãe do céu! Oxi, moinha! Ai, rainha! Tá? Manda ver, Lourão, tá contigo. Você primeiro, vai, manda ver. Essa aqui faz tudo, né? Tá danado. Esse é o melhor banho, olha. Esse aqui vai trazer o dinheiro e a mulher de volta. E a mulher vai trazer de volta, vai. Essa aqui vai ficar poderosa. Traz, traz a mulher. Ela disse que traz a mulher de volta. Meu Deus do céu. Vocês, espero que voltem mais vezes aqui no estado do Pará. Eu quero que vocês mandem um recado pra galera que tá em casa do ano novo, né? Um feliz ano novo. I'd like to wish everybody back in England a happy new year. So watch the interview web, canal dos Acete. Eu vi um gato preto ainda agora. E eu vou procurar um pai de santo pra jogar os baralhos, jogar tudo que ele tiver lá, pra ver pra mim o meu futuro. Por que apareceu um gato preto depois que eu tomei um banho das ervas? Por quê? Eu sou o pai Toninho. Consequentemente, vem março! Oh. Eu sou o pai Toninho. Pai Toninho, e a chuva de Belém? Vai chover esse ano?
Ah, tá bom. Eu vou ver. A minha bola de cristal. As informações são previstas aqui na minha bola de cristal, dizendo que vai chover todo dia, a partir das 3 horas da tarde. Eu sou o pai Toninho. Deixa eu ver as informações das vozes. As vozes estão vindo. As vozes dizem que o ganso foi convidado para jogar na tuna. Mas nenhum dos três times, Remo, Paysandu e Tuna, tem dinheiro para pagar o porte do ganso! Pai Toninho. Lula vai ficar desempregado? A pergunta eu vou lhe responder, mas através dos búzios. Calma, búzios. Os búzios falam tudo. Os búzios não mentem. Ai! Ai, não acredito! O Lula vai ser metalúrgico de novo. Vai voltar a cortar os dentes. Coitadinho do Lula. Vai trabalhar também lá na plataforma da Petrobras. Pré-sal. Ele vai se meter no pré-sal. Junto com a Dilma. Quando a Dilma sair da presidência, ela vai entrar também na Petrobras. Trabalhando no pré-sal, os dois de mão dada, Lula e Dilma.